Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, Filho da Virgem Maria, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Com alegria nos reunimos para celebrar a Imaculada Conceição da Virgem Maria, Mãe de Jesus Cristo, Mãe da Igreja, nossa gloriosa padroeira. A minha saudação a toda a nossa Igreja Diocesana, aos presbíteros presentes, seminaristas, religiosos, religiosas, diáconos, agentes de pastoral, representantes das várias paróquias da nossa diocese. Muito carinhosamente, o nosso padre Marcelo, e ao meu lado, o nosso novo vigário-geral, o senhor José Herculano Ramon. Vamos viver intensamente este dia. Vamos viver intensamente esta ação de graças. Voltados para a Mãe de Deus, animemos-nos todos na certeza de que o que nela se realizou, realiza-se também nós, por meio do Filho Jesus, morto e ressuscitado. Para viver este momento intensamente e de modo digno, no silêncio, precisamos perdão pelos nossos pecados. Thank you.
paz, uma digna adoração para o nosso Filho, Ele Imaculada, Conceição da Virgem Maria, preservando-a de todo o pecado em previsão dos técnicos de Cristo. Concedei-nos chegar até vós, purificados também de toda a culpa, por sua paterna intercessão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, da unidade do Espírito Santo. Maria aparece na história da salvação como aquela que resgata a imagem da humanidade infiel. Colabora para que Deus realize, por meio de Jesus, a redenção universal. Ouçamos com atenção. Leitura do livro dos Gênesis. O Senhor Deus chamou Adão, dizendo: onde estás? E ele respondeu: ouvi tua voz no jardim e fiquei com medo, porque estava nu e me escondi. Disse-lhe o Senhor Deus: e quem te disse que estavas nu? Então comeste da árvore de cujo fruto te proibi comer? Adão disse: a mulher que tu me deste por companheira, foi ela que me deu o fruto da árvore, e eu comi. Disse o Senhor Deus à mulher: por que fizeste isso? E a mulher respondeu: a serpente enganou-me, e eu comi. Então o Senhor Deus disse à serpente: por que fizeste isso? Serás maldita entre todos os animais domésticos e todos os animais selvagens. Rastejarás sobre o peito e comerás pó todos os dias da tua vida. Porém, inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a dela. Esta te ferirá a cabeça, e tu lhe ferirás o calcanhar. E Adão chamou a mulher, a sua mulher, Eva, porque ela é a mãe de todos os viventes. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
leitura da segunda carta de São Paulo aos Efésios. Bendito seja Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, Ele nos abençoou com toda a bênção do Seu Espírito, em virtude de nossa união com Cristo no céu. Em Cristo, Ele nos escolheu, antes da fundação do mundo, para que sejamos santos e irrepreensíveis, sob Seu olhar no amor. Ele nos predestinou para sermos Seus filhos adotivos, por intermédio de Jesus Cristo, conforme a decisão da Sua vontade para o louvor da Sua glória, e da graça com que Ele nos cumulou o Seu bem-amado. Nele também nós recebemos a nossa parte, segundo o projeto daquele que conduz tudo conforme a decisão de Sua vontade. Nós fomos predestinados a sermos, para o louvor de Sua glória, os que de antemão colocaram a sua esperança em Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Naquele tempo, no sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia, chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Maria ficou perturbada com estas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse: não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus.
ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: como acontecerá isso se eu não conheço homem algum? O anjo respondeu: o Espírito virá sobre ti, e o poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso, o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível. Maria então disse: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. Totalmente livre do
o pecado original. E a 8 de dezembro de 1854, o Papa Pio IX, através da pura pontifícia Ineffabilis Deus, proclamou oficialmente, no primeiro instante de sua conceição, pela graça e privilégio de Deus Todo-Poderoso, e em consideração aos méritos de Jesus Cristo, Salvador do gênero humano, a Virgem Maria foi preservada e isenta de toda a mancha do pecado original. Não só ela foi curada de tantas graças e de tanta perfeição que não se pode imaginar maior depois de Cristo e de Deus. E sempre a mancha do pecado original. Mas o que é o pecado original? Sem recorrer às narrações mitológicas na tentativa de explicar as origens do bem e do mal, podemos dizer que o pecado original é o pecado da autossuficiência, que faz o ser humano rebelar-se contra o projeto de Deus, substituindo pelo seu projeto. É a incapacidade de abrir-se para Deus e amá-lo de todo o coração como Senhor absoluto. A liberdade e a vida. O pecado original é o fechamento do coração, o egoísmo que transforma as relações de comunhão e de fraternidade em relações de dominação e de opressão, tanto entre as pessoas como com a natureza. Relações que atingem tal nível de deterioração que leva o ser humano a esconder-se do seu Criador, experimentando a sensação de estar nu, o que quer dizer sem horizonte, sem perspectiva alguma. A nudez da Bíblia é a forma que se encontrou ou que se aprendeu na própria história para mostrar que quando dá livre curso à sede de autossuficiência, o ser humano acaba desprotegido, pois pode devorar seus semelhantes ou ser devorado por ele. As relações com Deus, portanto, tornam-se relações de medo e de fuga, pois ele se tornou um inimigo. Consideremos agora, irmãos e irmãs, a pessoa de Maria. Ela foi isenta e preservada do pecado original, não por mérito próprio, mas por iniciativa, por graça de Deus. Ele a fez surgir marcada pela vontade, sem nenhuma ambiguidade, totalmente aberta para ele, livre de todo egoísmo, pedindo a sua colaboração para um novo começo.
Jordão, em Maria, vislumbras novamente paraíso vivido e o reinado de Deus, o Criador, torna-se novamente horizonte para toda a humanidade. Ela, Maria, pertence ao novo mundo recriado por Deus. Ela é a Imaculada Coração de Deus, que representa a mais completa redenção de Jesus. Vivendo, como todas as mulheres, as circunstâncias do seu tempo, por graça de Deus, permaneceu incontaminada e sempre do pecado, cheia de graça e bendita entre as mulheres, livre para Deus e para as verdadeiras tarefas do mundo. Mulher simples do meio do povo, também era aguardando a manifestação do Altíssimo para o cumprimento das promessas do passado e a conclusão da história à sua plenitude, o novo céu e a nova terra. Com toda a existência mergulhada em Deus, sem fugir dos desafios do cotidiano, Maria goza da alegria de cooperar com o projeto de Deus, tudo orientando para Ele, buscando-o incansavelmente. Se nela a concepção sem a marca do pecado é um privilégio único, para nós é uma pena, pois nós também seremos imaculados, totalmente repletos e puros do amor de Deus. Ela é, com certeza, o nosso destino por vir. Ela já o antecipou da história, e como lemos na carta aos Efésios, Deus nos escolheu em Cristo antes de criar o mundo, para que sejamos santos e imaculados, sem defeito diante dele, do amor. Ele nos predestinou para sermos seus filhos adotivos, por meio de Jesus Cristo, conforme o beneplácito de sua vontade, para o louvor de sua glória e da graça que ele derramou abundantemente sobre nós por meio do seu Filho querido. Irmãos e irmãs, que bom saber que o sentido último da nossa vida é louvar a Deus, reconhecê-lo como nosso absoluto, agora e por toda a eternidade. Existir em Cristo, encontrar nele a nossa verdadeira identidade, é esse um grande apelo da solenidade de hoje. Quando a fé que ora vivemos seja um verdadeiro tempo de graça, do qual a fé de Maria nos precede e nos acompanha como farol luminoso e como modelo de plenitude e de maturidade cristã. A ela olhamos com confiança e dela ouvimos entusiasmo e júbilo para viver sempre com maior empenho e coerência a nossa vocação de filhos e filhas de Deus. Irmãos e irmãs em Cristo, membros vivos do seu corpo, que é a Igreja. Amém.
vamos hoje, na solenidade da Imaculada Conceição, professarmos a nossa fé conforme o Concílio de Nicéia e o Concílio de Constantinopla. Concílios que definiram a nossa fé. Juntos. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho de Gênero de Deus, nascido do Pai.
Tudo isso pedimos por Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém.
havia preparado para o nosso Deus, mãe que fosse digna dele, preservasse a minha de carinho da mancha do pecado original, enriquecendo a com a plenitude da vossa graça. Nela nos destes as primícias da Igreja, esposa de Cristo, sem ruga e sem mancha, resplandecente de beleza. Puríssima, na verdade, devia ser a Virgem que nos daria um Salvador ou por meio Senhor, que tinha o pecado os nossos pecados. Escolhida entre todas as mulheres, modelo de santidade na tornada nossa, ela intervém constantemente em favor do vosso povo. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos a vossa vontade, cantando a uma só voz.
enquanto esperamos a sua nova vinda, nós nos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Concedei-lhe a alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso filho. Sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Dai-nos hoje a vossa paz.
ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, quando vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-nos segundo o vosso desejo a paz, a unidade. Vós que sois Deus como Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre com vocês. Amém. Irmãos e irmãs, no amor de Cristo, saudai-vos uns aos outros, desejando a paz.
Oremos. Senhor nosso Deus, que a comunhão da vossa Eucaristia une nossas feridas do pecado original, o qual Maria foi apresentada de modo admirável ao ser concebida sem pecado, por Cristo nosso Senhor. Quero lembrar que hoje ainda, às 18 horas, teremos a missa e, após a missa, a procissão com a nossa padroeira, pelas duas centrais das cidades. Se puderem retornar, sejam bem-vindos. Quero agradecer os padres que nos pensaram de manhã. Estão aqui, penso, na sua maioria absoluta. Isso fica muito contente de poder encontrar-se com seus presbíteros, não só nos encontros com pais, reuniões, coisas parecidas, mas também, sobretudo, na Eucaristia. Muito obrigado, de coração, por ter vindo, como também aos religiosos, religiosas, irmãos e irmãs, aqui das paróquias, crianças, comunidades e também de todas as pessoas. Nós precisamos fazer com que a solenidade da nossa padroeira, a Virgem Imaculada, ganhe sempre mais espaço, ganhe sempre mais solenidade, seja um dia realmente de oração, de júbilo e reflexão. Eu quero agora fazer um anúncio para todo o povo. Anúncio já feito aos presbíteros em nossa última penúltima reunião. Nós estamos hoje oficialmente anunciando a toda a diocese a criação de três paróquias: a quase paróquia, a Senhora de Todos os Povos, de Bragança e de Alibaia, que a partir de hoje se torna paróquia, santuário, Senhora de Todos os Povos em Avilaia. Ao Senhor Pátrio, Padre Pedro, se levanta para receber uma saudação de todos. Agradeço as manifestações de carinho aí nas faixas que vocês trouxeram hoje no palestra. Também quero anunciar a criação da paróquia Nossa Senhora da Conceição Aparecida em Socorro. Quero que vocês conheçam o seu padre, o padre José João.
preciso criar mais paróquias na diocese. O bispo sabe disso, os padres sabem disso, só que quando nós criamos uma paróquia, precisamos criá-la com a mínima infraestrutura para que ela possa crescer e se desenvolver. Eu tenho certeza que essas três paróquias reúnem já condições para caminharem com as suas próprias terras, para usar uma linguagem comum, que de verdade, de fato, já está acontecendo. Muito obrigado, é um grande presente que nós recebemos este ano, da Imaculada Conceição, como tantos outros, e nós já estamos de olho, já estamos pensando em novas frentes, em novas realidades, para começarem a ser preparadas para se tornarem no futuro, médio, longo, prazo, uma paróquia. Hoje eu gostaria de fazer uma coisa que eu nunca fiz aqui, chamar aqui junto em todos os seminaristas da nossa diocese, para que todo mundo possa ver os padres que estão vindo, vão chegar agora. Por favor, seminaristas, aqui junto com isso. Todos aqui do meu lado, lá do São José, patrono da igreja. Vão encontrar o menino que disse tudo o que o bispo disse,
da diocese está lá no site. Né? Quero dizer para vocês que se vocês entrarem no Google, já ouviu falar essa palavra? Né? Google, está na internet. A palavra do pastor está lá em terceiro ou quarto lugar. E essa palavra do pastor é do livro de Bragança Paulista. Google, terceiro ou quarto lugar. Olha aí. Então vocês podem acessar o site da diocese para conferir a homilia, conferir os artigos do Cristo, conferir as homilias semanais, né, que eles fazem lá no Cristo, né, da nossa comunidade. Ao Júlio, ao Tempo, à nossa comunicação, ao nosso comunicação. Ao Pai da Sérgio, ao seu Pai. A nossa vida. Vocês viram que a catedral passa por uma reforma exterior, uma construção já de um certo tempo, precisa de uma revisão. Graças a Deus, nós estamos fazendo e outras coisas também queremos fazer ao longo do tempo, se Deus quiser, com a colaboração e a participação de Deus. Hoje, a solenidade da Padroeira, o Bispo renova a sua alegria, renova o seu afeto para com a diocese, para com todo o povo de Deus. Né? E tudo nós, bispos, padres, leigos, religiosos, agentes de pastoral, podemos fazer, nós estamos fazendo, para termos uma igreja unida, interiormente e exteriormente, uma igreja discípula, uma igreja missionária, uma igreja fiel à sua vocação. E qualquer atitude que o bispo tome, essas atitudes sempre estão amparadas em Roma, lá nas congregações, nas orientações que de lá nós recebemos. Ele toma ainda amparado pelo seu conselho de espíritos e também amparado pelo mestre, pelo doutor, né, em grego tamanho, que é o cara de lá, essas coisas. Então, isso tudo toma uma atitude arbitrária, porque ele acha que não pode, ou porque ele não quer. A igreja não tem que eu acho, eu não quero. A igreja existe em união, a igreja existe em fidelidade, a igreja existe em obediência. E todos nós obedecemos, né? Porque todos nós somos homens e mulheres de fé. E a nossa obediência nos mantém na unidade, unidade na universidade, indispensável para que nós possamos dar testemunho marcado pela credibilidade. A seriedade do bispo, do governo da diocese, junto com os senhores presbíteros, junto com os senhores presbíteros, é para fazer a nossa igreja uma igreja verdadeiramente pura, santa, católica e amor. Receber a bênção, voltando para as nossas casas, agradecendo esta manhã tão linda, tão tranquila, que o Senhor, que esta manhã imaculada, nos proporciona. O Senhor esteja convosco. Amen.
Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.